que é bom. Alguns sugerem que os poderes de Park incluem as habilidades das aranhas macho de hipnotizarem as fêmeas. Fala sério. Sim, Milord. A gente pode passar o dia aqui em cima. Tá uma loucura lá embaixo. Está aí, meu amigo. O Homem-Aranha é o Peter Parker. Olha só, não fui eu que matei o mistério. Foram os drones. Os drones que são seus. Você não se sente nem um pouco aliviado? Como assim? Agora que todo mundo sabe, não precisa se esconder. Nem mentir para as pessoas. Só pra constar, eu nunca quis mentir pra você. Mas como contar pra alguém que você é o Homem-Aranha? Agora todo mundo sabe. Mas o problema não sou eu. Tem muita gente se machucando. Agora eu tô pensando. E como eu vou resolver isso? Então, aqui deu. Prazer. Desculpa incomodar, senhor. Por favor, nós salvamos metade do universo juntos. Eu acho que não tem pra quem me chamar de senhor. Ok, Steven. É esquisito, mas eu vou deixar. Quando o mistério revelou a minha identidade, a minha vida virou de cabeça pra baixo. Eu queria saber se isso poderia nunca ter acontecido. Strange, não use esse feitiço. É perigoso demais. Tá bom, não vou usar. O mundo inteiro está prestes a esquecer que Peter Parker é o Homem-Aranha. Peraí, todo mundo? Alguém pode continuar sabendo? Não é assim que o feitiço funciona. Então a MJ vai esquecer tudo que a gente viveu? Para de mexer com o feitiço. Caraca, o Ned, ele é meu melhor amigo. E eu te amei de versão. Para de falar! O que aconteceu? Nós mexemos com a estabilidade do espaço-tempo. O multiverso é o conceito humano. E é assustador como sabemos pouco sobre ele. O problema é que você está tentando viver duas vidas diferentes. E quanto mais continuar assim, mais perigoso ficará. Cuidado com o que você deseja, Parker.